E aí, galera, beleza? Eu tava meio sumido aí, faz tempo que eu não gravo umas aulas, né? E hoje eu vou falar aqui pra vocês como tocar a porra toda aí, no sentido de 99,9% das músicas do sertanejo com campo harmônico, certo? Bom, eu já passei essas aulas, a tabela de campo harmônico, em 2011, se eu não me engano. Então. Mas mesmo assim, quem não souber, eu vou deixar na descrição aí, tá? Eu vou passar aqui rapidinho, mas não se preocupe. Todo mundo sabe aí, e para quem não sabe, campo harmônico de Dó em tríade, né? Dó, Ré menor, Mi menor, Fá, Sol, Lá menor, Si diminuto e Dó. De Ré maior. Mi menor, Fá sustenido menor, Sol, Lá, Si menor, Dó sustenido diminuto e Ré. De Mi maior, Fá sustenido menor, Sol sustenido menor, Lá maior, Si com sétima ou Si, Dó sustenido menor. Ré sustenido diminuto e Mi. Eu vou passar a tabela completa aí, porque senão vai ficar muita coisa aqui, né? Então, como é que a gente vai olhar aqui o campo harmônico, né? E vamos realmente usar ele de uma forma bem útil e prática. A gente tem que entender o campo harmônico dessa forma, porque o jeito que eu vou explicar aqui nas músicas é a gente vai falar sobre graus. Isso também é muito simples, né? Vamos aqui para o campo harmônico de Dó. Dó, primeiro grau. Ré menor é o segundo. Mi menor é o terceiro. Fá é o quarto. Sol é o quinto. Lá menor é o sexto. Si diminuto é o sétimo. E o Dó é o primeiro. Então, se eu classifiquei isso como graus, e por exemplo, eu quiser o segundo grau, o quinto e o primeiro. Então, o segundo vai ser o Ré menor, que é o segundo acorde. O quinto vai ser o Sol, que é o quinto acorde. E o primeiro que vai ser o Dó. Se eu quiser aqui o primeiro, o sexto, o segundo e o quinto. É o primeiro acorde do campo harmônico. O sexto do campo harmônico. O segundo do campo harmônico. E o quinto. É só isso. Beleza? Agora eu vou mostrar para vocês aqui. Na categoria sertanejo, certo? Se você pegar esses acordes aí do campo harmônico Dó, Ré, Mi, você vai tocar quase tudo do sertanejo. Quase tudo. Eu vou falar aqui sobre sertanejo, depois eu vou falar sobre reggae, vou gravar um vídeo com MPB, depois com samba e o pagode, entendeu? O rock, vou fazer um vídeo de cada vez, né? Hoje eu vou falar só do sertanejo. Ó, eu vou entrar aqui numa página. Vou entrar aqui. Deixa eu ver um artista. Eu não sou muito do. Acompanho muito sertanejo. Então vamos pegar aqueles que a gente conhece bastante, né? Vou colocar aqui, ó. Gustavo Lima. Vamos entrar aqui no canal dele aqui, ó. Ó, já, vamos pegar os mais atuais que tem aqui, ó, certo? Ó, tem esse daqui que foi postado um dia, um mês. Vamos de trás para frente aqui, né? Vamos pegar pelo menos umas três aqui, ó. Vamos ver primeiro essa aqui, ó. É não me arranha. Vamos ver essa harmonia. Vou tirar ela agora aqui. Meu corpo tá solteiro, mas meu coração tem namoro.
aqui. Esse processo de tirar aqui é um pouquinho demorado, mas a gente tira assim, né? A gente vai, já vai explicar já o campo que tá. Vamos pegar certinho aqui para não ter erro. Só esse começo. Que ela está no tom de Lá maior. Lá maior. Então vamos para o campo harmônico de Lá maior. É Lá maior, segundo é Si menor. Ó, Lá maior, Si menor, segundo grau. O terceiro aqui é o Dó sustenido menor. Depois o Ré é o quarto. O Mi com sétima aqui é o quinto. O Fá sustenido menor é o sexto. Sol sustenido diminuto é o sétimo e o Lá é o primeiro. Então o começo da música aqui, ó. E não me desculpar na sua. Sexto grau. Quarto grau, Ré. Quinto. Sexto grau. Quarto. Terceiro grau. Sexto grau. Segundo grau. Quinto grau. Refrão. Sexto. Quarto. Primeiro. Quinto. Sexto. Quarto. Primeiro. Entendeu, pessoal? Ó, dentro do campo harmônico de Lá já tá a música inteira aqui, ó. Ó, refrão, sexto grau, quarto grau, primeiro grau de Lá. Ó, só dentro dos acordes do campo harmônico. Beleza? Ó, essa foi rapidão. Vamos ver agora. Essa é a última que foi postada. Vamos ver essa aqui. Nota de repúdio. Então a primeira tá no campo harmônico de Lá. Como Infinity B, Magna Smart, Vamos lá. Vamos acelerar. Vamos ver o tom. Através desse, veio comunicar. Mi. E veio chamava de amor semana passada. Sim. Veio a me largar. Foi intermédio de alguém. Na noite de ontem foi notificado. Olha o refrão aqui, ó. Então vamos lá, o campo harmônico de Mi. Essa música tá no tom de Mi. Primeiro grau, Mi maior. Segundo, Fá sustenido menor. Terceiro, Sol sustenido menor. O quarto, Lá maior. O quinto, Si. O sexto, Dó sustenido menor. Aqui o sétimo,
resto em diminuto e o Mi. Vamos voltar aqui, ó. Vamos no comecinho, aqui não tem corte não. Vamos lá. Primeiro. Quinto. Quarto. Vamos voltar. Comecinho. Pegar inteira essa porra aí. Primeiro grau. Quinto. Que é o si. Pegar só isso aqui, ó. Legal. Vamos voltar. Vamos lá. Primeiro grau. Quinto. Chamava de amor semana passada, veio me largar. Por intermédio de alguém. Quarto. Quinto. Sexto. Quarto. Quinto. Primeiro. Quinto. Sexto. Quarto. Ó. Impressionante, pessoal. Ó. Olha o refrãozinho. Primeiro grau, quinto. Aqui, ó. Primeiro grau, quinto, sexto, quarto. Primeiro grau, quinto, sexto, quarto de Mi. Ó. Facinha essa daqui também. É tudo dentro do campo harmônico de Mi. Vamos pegar uma outra aqui, ó. Live. A gente criou uma calculadora de tributação e possíveis economias de impostos para empresas de telecom. Você Nossa senhora. Usar. Tchau. Vamos pegar aqui uma música. Vou pegar essa aí, ó. Não sei o nome dela. Abertura. Ó. Esse trechinho aqui dessa música aqui, ó. Essa música, ela tá em... Vamos voltar aqui. Thank you.
tá em sol, gente, ó. Ó. Campo harmônico de sol. Sol, lá menor, segundo, si menor, terceiro, dó, quarto, ré, o quinto, mi menor, o sexto, fá sustenido diminuto, sétimo e o sol. Olha o refrão onde é que tá aqui, ó. Sexto grau, primeiro, quinto, sexto, primeiro, quinto. Vamos conferir aqui, ó. Ó, tem aqui também o quarto grau, ó. Ó. Sexto, primeiro, quarto, ó. Sexto, quarto, primeiro e quinto. Sexto, quarto, primeiro e quinto. Aí, ó, facinho também essa música aqui, campo harmônico de sol. Vamos ver mais uma aqui, ó. Ó, tô vindo na sequência aqui, ó. Existe alguma coisa melhor que viajar? Pegando aqui na hora. Viajar com até 50% de desconto. Vamos ver essa aqui. Melhor sozinho do que não acompanhado, meu Deus. Primeiro de ré, vamos voltar. Primeiro. Engasgou aqui no segundo, vamos tirar. Achei. Sexto grau. Quarto grau. Quinto. Primeiro. Sexto. Sexto, si menor, sol, quinto. Ó. Campo harmônico de ré aqui, ó. Ré, mi menor, fá sustenido menor, sol, lá, si menor, dó sustenido diminuto e ré. A música tá aqui, ó. Ré, sexto, que é o si menor, quarto, quinto, quinto grau, que é o lá. Tá vendo, pessoal? Ó, se eu for aqui nessa sequência aqui, ó, tá me dando até dor nas costas aqui de virar pra cá e virar pra lá. Vamos ver mais essa, mais uma aqui, ó. Tudo na sequência aqui, ó. Ré também, ó. Vou voltar aqui, ó. Bom, tá no ré ainda. Primeiro grau, uhum.
terceiro grau de Ré, quarto grau, que é o Sol, volta no primeiro. Vamos ver o que vem. E essa parte aqui, ó. Sexto. Terceiro. Quarto. Vou voltar aqui, ó. Segundo grau. Ó. Segundo. Quinto. Primeiro. Quarto. Segundo grau. Quinto. Primeiro. Terceiro. Quarto. Primeiro. Primeiro. Terceiro grau. Quarto. Segundo. Quinto. Primeiro. Quarto. Segundo. Ó, tá vendo, pessoal? É tudo dentro do campo harmônico. Tudo dentro. Não tem um acorde que tá fora do campo harmônico, de que tá vindo de outro tom. Se eu for ficar aqui, olhando aqui os vídeos, praticamente eu vou tocar 90% ou 99% das músicas. Ou quase 100%. Tá? Então, o campo harmônico, a gente nunca deve enxergar ele da forma como ele é escrito. Na sequência que ele está. Primeiro o acorde Dó, o segundo Ré menor, o terceiro Mi. Dificilmente a música vai estar nessa sequência, certo? Então é bom a gente enxergar o campo harmônico como grau. Até mesmo para fazer um transporte de uma música dessa, ó. Por exemplo, a minha voz não alcançou ali, né? Ó. Ó. Aqui é segundo grau. Quinto. Aí o primeiro e aí vem o quarto. Então eu posso pegar aqui o segundo, quinto, primeiro e quarto. E posso ir para outro tom, levando esse mesmo grau. Por exemplo, se eu for baixar ela para Dó, qual o segundo de Dó? É o Ré menor. Qual é o quinto de Dó? É o Sol. O primeiro é o Dó. Esqueci aqui o último. Ah, o Fá que é o quarto, ó. Eu tô pegando os graus do outro campo harmônico e jogando pra Dó. Segundo, quinto, primeiro e quarto. De Ré. Segundo, quinto, primeiro e quarto. Até para fazer o transporte de tom, é mais fácil você enxergar o campo harmônico com os graus. Certo? Com os graus. Beleza? Essa daí foi só uma aula, assim, para explicar para vocês que o campo harmônico, ele deve ser enxergado de forma aleatória. Isso que a gente tocou aqui também é chamado de cadência, certo? Ou seja, sai daquela sequência que eu falei para vocês, de acorde Dó, Ré, e aí faz as combinações de alguns acordes desse set, e aí você consegue construir uma melodia, e muita gente que compõe música deveria também saber esse campo harmônico aqui para abrir o leque, né? Beleza? Então hoje foi só uma pincelada aí do campo harmônico dentro da música sertaneja. Beleza, pessoal?